ladies, my number one. Pergunta, procura.
procura lá no Facebook. Camis de bot no telefone com cada benchmark. Maior de idade é muito importante. Se mudei um bolso, boca de grão, que lá nunca mais te saber. Toma mais um gol, toma mais um. Chama bons amigos para bem ter novo. She fine, and the best thing about it is
She's independent, she don't need nothing from me. Still I take her on shopping sprees whenever she needs, whatever she needs. LA Sosa, LA Epicosa, LA Fofa, LA Dos, LA Tom Linda, Uzi Nabnitia, makes every head turn where she goes.